obrigado por subscreverem. Não sei se tá meio barulho aqui, mas é muito louco aqui esse shopping aqui, Harrods. Aqui no Natal fica cheio de luzes. Então, lembra-se, o nosso objetivo é chegar aos 100 mil aí subscritos. Então, subscrevam, passem para os amigos, curtam bastante. Olha a loucura aqui, cheio de luzes, parte natalícia, tá? Então, vamos lá, curtam os vídeos. Valeu, 100 mil, 2020.